Olá, senhor Morango. Seja bem-vindo à nossa estética de cuidados com a pele. Meu nome é Mary e eu vou cuidar da sua sessão para que você seja atendido da melhor forma possível. Fique à vontade que eu vou organizar o material para atendê-lo. Relaxe, sente-se nessa cadeira confortável, que já vamos começar. Todo o material já foi higienizado. Vou colocar as minhas luvas. Aproveite o barulhinho da chuva caindo lá fora, fazendo esse som agradável no nosso telhadinho. Devemos fazer uma limpeza de pele uma vez por mês. Em casa, em estética de 3 em 3. Dependendo do caso, pode se prolongar para 6 meses. Vamos analisar. Agora eu vou aplicar um produtinho. Para higienizar, abrir os seus poros e ficar mais fácil a extração. Então, vamos começar. A região do seu nariz é a região que mais estou vendo cravinhos. Vamos deixar o produto agir um pouquinho e eu já volto aqui para começar a extração. Vou começar extraindo esses pequenos cravinhos. Não se preocupe, não vai doer nada. Um processo muito tranquilo. E agora, por último, eu vou passar novamente o produtinho. E vou finalizar com uma pinça, que ela também é de moranguinho.
Estamos quase terminando. Prontinho. Agora você já. Neste procedimento, você está ganhando uma máscara de controle de brilho de poros para você levar para sua casa e continuar o tratamento. Essa máscara é muito boa. Você pode aplicá-la 2 vezes por semana, que você já vai ver uma grande diferença. O cheirinho dela é bem forte, mas o resultado dela é maravilhoso. Prontinho. E agora, por último, eu vou dar um banho de brilho em você. Prontinho, agora você pode arrasar no carnaval, que você já está com a pele linda, hidratada, macia, sem cravinhos e cheia de glitter.